Tô terminando de trocar a corrente de comando da Pop 100 aqui, meu filho, ó. Aí vocês sabem que esses motorzinhos aqui, mesmo colocando a corrente nova, tudo novo, eles têm um barulho insuportável. Aí pra tirar esse barulho aqui, ó, uma dicasinha pra vocês aqui, ó. Vocês substituem essa peça aqui, ó, da corrente de comando e colocam um rolamento aqui, ó, 6.000, tá vendo? E aqui, ó, no lugar da borracha aqui, ó, que vai aqui nesse tuchozinho hidráulico aqui, você pega aquele peãozinho, ó, da engrenagem de velocímetro da 150, ó, afina um pouquinho no esmeril aqui, ó, e coloca aqui, ó. E aí lembrando aqui, ó, essa mola aqui não dá certo, aí, ó, você coloca a molazinha original, ó, pra vocês verem como o motorzinho fica calado. É só vocês fazerem isso aí, ó, que dá certo aí, ó, beleza?